estamos aqui hoje! Vingadores! Viemos vingar! Não, a gente veio se divertir também com a galera do Ceute aqui, viu? Pra convidar todo mundo pra dia 23, a partir das 7 da manhã, lá em frente à Ponte Cabana, pro circuito, meu amigo, que vai ser bom demais. Vamos todo mundo passear pelas ruas e avenidas de Teresina, claro, do maior passeio ciclístico de Teresina pra você. Vambora, vambora, Vingadores! É isso aí! A gente já distribuiu, então, portanto, olha só, vários panfletos. Lembrando mais uma vez que dia 23, a partir das 7 da manhã, todo mundo lá, em frente à Ponte Cabana, claro, para participar, sem dúvida nenhuma, é, meu amigo, do passeio ciclístico. Enquanto isso, eu vou é dançar capoeira. Vambora! Bom, a gente depois de ter arrudeado isso aqui tudo, meu amigo, é pra mostrar pra você e incentivar você que dia 23, a partir das 7 da manhã, aqui na Ponte Cabana, o maior passeio ciclístico de Teresina. É, meu amigo, é o circuito Viva Teresina, aqui na Ponte Cabana, a partir das 7 da manhã. I'm on the best party I've ever found. Vem pra cá domingo, vai ser muito bom. Olha, gostei, parabéns, viu? Gostou, viúva? Gostei. Gostou, capitão? Gostei. Gostou, meu amigo Homem de Ferro? Muito bom. Tá vendo? Você que tá em casa também é o nosso convidado todo especial. Mais uma vez, é que dia? Dia 23, domingo, viu, gente? Venha todo mundo comparecer, ó, pra andar de bicicleta. É isso mesmo, maior passeio ciclístico de Teresina. E você é o nosso convidado todo especial. Vambora, venha! I wanna jump hard.